Sexta turma do Superior Tribunal de Justiça aplica precedente do Supremo Tribunal Federal e afasta a condenação por posse de 23 gramas de maconha. Os ministros reconheceram a atipicidade da conduta e absolveram o um réu com o qual foram apreendidos 23 gramas de maconha. A decisão foi tomada com base no julgamento do STF, que entendeu pela descriminalização do porte de droga para consumo pessoal quem tiver consigo até 40 gramas de cannabis sativa ou seis plantas fêmeas, até que o Congresso Nacional defina a legislação sobre o tema. No caso analisado pelo STJ, o réu foi condenado por tráfico por conta da apreensão de maconha na casa dele. Em primeiro grau, a pena foi de seis anos e nove meses de reclusão. A defesa apelou e pediu a desclassificação do delito para posse e para uso próprio, mas a sentença foi mantida pelo Tribunal de Justiça do Paraná. Em decisão monocrática, o relator do recurso no STJ, ministro Sebastião Rei Júnior, já havia desclassificado a conduta do réu para de uso de entorpecente para consumo pessoal em razão do contexto dos autos e da pequena quantidade apreendida. Contudo, em nova análise do caso, o ministro entendeu que o precedente firmado pelo STF exigia a modificação da situação do recorrente, tendo em vista a compatibilidade entre a hipótese dos autos e as teses estabelecidas em repercussão geral. Com a decisão, o ministro determinou a remessa dos autos ao juizado especial criminal competente para eventual aplicação de sanção administrativa.